Beleza, começamos mais uma edição do programa Sanfonas do Brasil. Este programa que conta com o carinho da sua audiência, com o afeto, com a consideração da sua audiência. Nós, aqui todos nós, pensamos no melhor para o nosso amado público. Sanfonas do Brasil, que tem a honra de ser exibido pela gloriosa TV Ceará, que é esta televisão histórica do nosso estado. Sempre nos garimpos semanais, observando aquelas figuras que têm um destaque com o seu trabalho, que têm com suas características a vivência da verdadeira cultura,
a vivência da verdadeira música. E quando eu uso o termo verdadeira, é justamente a música que evoca com aplauso as nossas raízes. É aquela música atemporal, porque ela tem qualidade e perpassa pelos tempos, pelas décadas, pelos séculos. Meus irmãos, a sanfona cearense, ela é destaque para o mundo, não só para o Brasil, não apenas para a América do Sul. O Ceará é hoje um estado, um território de acordeon de sanfona reconhecidamente virtuoso para todo o planeta. Eu trarei, em julho ou em agosto, o maestro Mirko Patarini vai estar me enviando imagens dos acordeonistas europeus estudando a sanfona do estado do Ceará através do DVD Sanfonas Brasileiras. Isso é um orgulho para nós. E eu trago hoje um cabra danado. A sua sanfona, ela tem a virtude, ela tem o cheiro do forró. Aquele forró de chão batido, aquele forró que o povo afoga as suas mágoas na alegria, aquele forró que exalta a alma e que traz para todos nós a cearensidade da gema. Ele que tem nome de santo e que é um cabra danado com essa sanfona. Eu recebo o nosso queridíssimo João Paulo do acordeon. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado, Rodrigo. Seja bem-vindo, meu irmão. Obrigado pelo elogio, né? Agradecer a você aqui mais uma vez, né, no seu programa. Um programa que tem uma audiência muito grande. Graças a Deus e ao público. Isso. E estou aqui. Para vocês, João Paulo do acordeon. Beleza, eu quero abraçar nosso querido Bruno, a senhora Arlinda, o Deusdete, ao Chagas e toda a equipe que trabalha com essa querida figura, esse músico extraordinário, nosso queridíssimo Jonathan, que é filho do nosso Pacoal. Filma ali, por favor, meu querido Neudo, ele que está substituindo o seu pai nesse mês de junho, nosso queridíssimo Jonathan. Esse cabo da filho do Bacurau, viu, pessoal? Que está com saudade danada daqui do programa, mas já está retornando de suas viagens. Um grande abraço a todos aí em Horizonte, essa cidade tão linda. Abraçar o nosso mestre João Bandeira, que é esse patrimônio da cultura cearense. Abraçar a sua senhora, sua esposa, toda a sua família,
ao nosso querido irmão João Bandeira Júnior, esses que são dos maiores artistas do Brasil. E falando em grande artista, está aqui o João Paulo. João Paulo, como foi que começou esse carinho a esse instrumento que envolve, a esse instrumento que abraça, a esse instrumento que é uma presença marcante na vida do brasileiro e de todo mundo, que é a sanfona? Como foi a primeira experiência com o acordeon? Rodolfo, eu comecei indo para os forró, né? Até ver você mesmo tocando, achava muito bonito, acho, né? E meu amigo Paulo Ney, sempre que eu venho, eu falo nele, que faz parte da minha história, o Paulo Ney, né? Onde foi o primeiro encontro seu com um grande acordeonista e queridíssimo amigo Paulo Ney? Foi no Parque do Vaqueiro. Agora eu quero um shot, quero oferecer esse shot ao senhor Tontonho e à dona Diana, quero oferecer ao meu querido Zé do Acrílico, a toda a sua família, essas figuras maravilhosas, aquele shot da poeira fazer um oito. Vamos lá. Aqui na gloriosa TV Ceará, tudo isso aqui, o reconhecimento dos valores, a sanfona sendo tocada em seus diversos estilos, aqui nos Sanfonas do Brasil. Voltamos já com muita música nessa festa que ocorre todos os domingos. Voltamos já com mais Sanfonas do Brasil. Unimed Ceará. Cuidar de você, esse é o plano. Fone 3453-7711. Isanfel, ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes plasma e oxcorte. Venha conhecer o Expresso Cababum, aqui ao lado da Madeireira Giovanni. Com tudo para sua construção e seu lar, imensa variedade de produtos, utilidades domésticas, itens de decoração, máquinas, ferramentas e acessórios em geral, além da fiação computadorizada de disco de corte. Tudo isso aqui no Expresso Cababum, ao lado da Madeireira Giovanni. Rua Verbena, número 630, no Bom Sucesso. Fone 3271-3593 e WhatsApp 987-456069. Oi!